de sobra, 17 no banco, 10 segundos de gás. Nossa, aí. A chuva que agora é sete. Agora é só a festa. Os amigos, olha quantos amigos. Estou muito feliz por estar aqui, no especial, com os amigos. E amigos, sabendo que eu estou na festa do Lagoa em Roda, ontem nós tivemos a reunião em sala geral, até as 10 da noite. Tem muita coisa bacana hoje. Não vou contar, não. Eu vou dizer que temos ópera.